Olá! No dia 20 aconteceu o encontro mensal da Associação Luz da Liberdade. O tema foi família e todas as mães presentes foram homenageadas. Para conhecer mais este trabalho, procure a missionária Denise e sua equipe. Só restam 3 domingos para os nossos juniores se inscreverem para o passeio no Museu Aeroespacial. Os responsáveis devem ir ao módulo para efetuar a inscrição. O intercâmbio dos adolescentes com a IBAGE de São José dos Campos, São Paulo, será de 22 a 24 de julho. As inscrições já estão abertas. Para mais informações, fale com a liderança. A nossa tradicional Festa da Roça mudou de data. Ao invés de acontecer em julho, como nos outros anos, será em setembro. Essa mudança ocorreu principalmente por conta da epidemia de Zika e chikungunya que acomete aquela região. Desta forma, a festa será a abertura da campanha de missões nacionais. Em breve, mais detalhes. A IBMEER ainda está recebendo as ofertas para a campanha de missões mundiais. Hoje é o último dia para você apoiar a campanha Leve Esperança. O cardápio servido no módulo infantil em todas as manhãs tem passado por algumas mudanças, de maneira a introduzir hábitos alimentares mais saudáveis, como, por exemplo, frutas. A participação dos responsáveis neste processo é fundamental. Converse com seu filho sobre este assunto e apoie essa iniciativa também ao longo da semana. Próximo sábado é mais um dia do ciclo de palestras sobre casamento e família, promovido pelos jovens casados. A programação terá a participação da doutora Cristiane, da IB Itacuruçá, e acontecerá no Salão Térreo, às 17h30. Todos os casais da igreja estão convidados. O IBMEER Notícias fica por aqui. Uma boa semana a todos e até o próximo domingo.